Ô, semaninha enjoada pra trabalhar por aqui, viu? Uma derrota em casa de 3-0 deixa tudo mais difícil, é lógico. Mas do jeito que foi, com duas falhas individuais nos gols, fica ainda pior. Esse jogo contra a Chapecoense, tenho convicção de que foi um ponto fora da curva, né? Dificilmente a gente vai cometer tantas falhas e tantas decisões erradas durante um mesmo jogo. E eu tenho que assumir a minha responsabilidade, blindar os atletas, passar tranquilidade. Saber que a gente não está contente com o que a gente fez no último jogo, mas, porém, deixamos uma expectativa muito grande e muito boa em cima das duas partidas que nós fizemos fora de casa. Que esse é o ano do Tigre, ninguém pode negar. Bom, pelo menos é o que diz o calendário chinês, porque dentro de campo, Novo Horizontino não vence há 16 jogos. A última derrota, inclusive, colocou o time na zona de rebaixamento da Série B, na vice-lanterna. No domingo, o time visita o Criciúma em busca dessa primeira vitória na temporada. A gente quer a primeira vitória desde a nossa estreia, né? A gente vem demonstrando isso, vem buscando os resultados. Fica muito claro que a competição ela é muito parelha, ela é muito nivelada, né? Os resultados aí, a maioria 0-0, 1-0. Então a gente vem buscando essa vitória e tem que servir como um fator motivacional a mais para nós e não como um peso. É, e se o Tigre não tá tão bem assim, o Leão, aqui de Mirassol, tá mais tranquilo. Com duas vitórias e um empate nos três primeiros jogos da competição, a equipe também joga no domingo, fora de casa, em Santa Catarina. Dessa vez, para enfrentar o Figueirense, que assim como o Mirassol, também tá invicto na Série C e é candidato ao acesso. A gente encara como sim, pela importância de todos os jogos, e não porque o jogo tem valor de 3 pontos e não faz sentido a gente ficar pensando na 19ª rodada sem olhar para a 4ª rodada. A gente vai jogo a jogo, a gente não faz projeção, a gente não faz conta, a gente não faz meta. Meta é sempre tentar vencer. E aí, se a história do jogo diz que não é possível vencer, tentar pontuar. Durante a semana, os treinos foram pela manhã. E é melhor ir se acostumando a esse horário, viu? Porque os dois próximos jogos vão ser às 11 da manhã. Na verdade, esse horário é desconfortável, né? Acho que a palavra é essa, assim. É um horário em que mexe com a alimentação, porque o atleta precisa acordar e fazer uma refeição como se fosse um almoço. E é desconfortável para todos nós, principalmente para eles. Sobretudo pela temperatura, que normalmente o segundo tempo é jogado entre meio-dia e 1 da tarde. Mais do que o horário, o time catarinense deve dar trabalho para o Mirassol. Figueirense tem mais tradição e história nessa divisão e nesse tipo de campeonato. Então eu entendo que é usar a experiência e a bagagem das peças que nós temos aliado ao trabalho. Eu acho que o que te aproxima sempre de ser mais vencedor ou de obter êxito naquilo que você faz é a qualidade do trabalho.